Bom dia, alunos! Bom dia! Hoje a nossa aula será de ciências para o segundo ano. Então, peguem o caderninho de vocês. Quem aí trouxe o cabeçalho pronto de casa? Parabéns para quem trouxe. Então, vamos começar a nossa aula. Hoje é dia 26 de agosto de 2021. Abaixo do cabeçalho você vai pular uma linha e vai escrever para a aula. Pulou uma linha, livro, páginas 90 até a página 95. Na linha de baixo, o esqueleto dos animais. É o que nós iremos aprender na nossa aula de hoje. Na linha de baixo, para casa, pula uma linha. Número 1, responda. Pulou uma linha. Letra A. Como chamamos o conjunto de ossos? Deixa 3 linhas aí para você responder. Eu coloquei deste lado do quadro porque eu não tenho espaço para continuar copiando deste aqui. Mas vocês têm, continua na mesma folha, tá? Letra B. De que é formada a coluna vertebral? Você vai pular aí 3 linhas. Letra C. Como chamamos os animais que têm coluna vertebral? Deixa 3 linhas aí para você responder. Letra B. Como chamamos os animais que não têm coluna vertebral? Deixa 3 linhas para você responder, tá bom? Agora eu vou explicar para vocês a nossa matéria de hoje, da página 90. Então vamos lá. O esqueleto dos animais. Existem animais que têm um conjunto de ossos que sustenta o corpo e os ajuda na locomoção. Esse conjunto de ossos é chamado de esqueleto. A coluna vertebral faz parte do esqueleto. Ela é formada por ossos chamados de vértebras. Então, se vocês aí fizerem o que eu estou falando, vocês vão sentir aí a nossa coluna vertebral. Vira de costas, coloca a mão aqui em cima nesse ossinho e aqui embaixo, no ossinho aqui embaixo. Toca que você vai sentir a nossa coluna vertebral. Ela é formada por uns ossinhos que são chamados de vértebras, que todos juntos formam a coluna vertebral. A coluna vertebral faz parte do esqueleto. Ela é formada por ossos chamados vértebras. Os animais que têm coluna vertebral são chamados de vertebrados. Então, nós somos vertebrados. O ser humano é um animal vertebrado. Veja a posição da coluna vertebral no esqueleto de um ser humano e no esqueleto de um cão. Então, se vocês observarem aí, olha a posição da coluna vertebral, onde ela fica no nosso esqueleto aí. Esse é o esqueleto do ser humano e esse aqui é o esqueleto do cão, tá? Aqui que fica a coluna vertebral. Na página 91, veja mais alguns animais que têm esqueleto interno, ou seja, que está dentro do corpo. Aqui nós vemos as imagens de um tamanduá-bandeira e o taxã. Vamos lá. O esqueleto de alguns vertebrados é cartilaginoso, ou seja, é formado por cartilagens em vez de ossos. Os tubarões e as raias são exemplos de vertebrados com esqueleto cartilaginoso. A cartilagem é menos dura que os ossos, mas é muito resistente. O nariz e as orelhas do ser humano são formados por cartilagens. Então, você pode tocar aí no seu nariz e nas suas orelhas para você sentir como ela é bem resistente, não é mesmo? Então, aqui nós vemos a imagem, a figura do tubarão, tá? Agora nós vamos para a página 92. Mas nem todos os animais têm coluna vertebral. Os que apresentam coluna vertebral são chamados de animais invertebrados. Aqui nós temos alguns exemplos de animais invertebrados, como as lesmas, que são animais de corpo mole e podem ser de diferentes tamanhos e cores. Já aqui nós vemos as minhocas, que têm o corpo mole e alongado. Apesar de não terem coluna vertebral, alguns animais invertebrados, como a abelha ou besouro, têm um esqueleto externo, isto é, que fica fora do corpo, tá?
Esse esqueleto não é ósseo, é formado por outros materiais e protege músculos e órgãos. Aqui nós vemos as imagens aqui de uma abelha e o besouro, tá? Outros animais, como a estrela do mar e o ouriço, apesar de invertebrados, têm um esqueleto interno formado por pequenos ossinhos, que é o caso aqui da estrela do mar, que ela pode ter o corpo liso ou áspero, e o ouriço do mar, que tem espinhos na superfície do corpo. Agora eu vou explicar para vocês o que vocês irão fazer nas atividades de aula de hoje do livro. Então vamos começar pela página 93. Número 1. Em sua opinião, qual é a função do esqueleto? Então você vai escrever aí qual é a função do esqueleto. Número 2. Circule na cena abaixo somente os animais invertebrados. São aqueles que não possuem coluna vertebral, tá bom? Número 3. Observe a cena e pinte 2 animais que não têm esqueleto ósseo interno. Virando a sua folha, vamos para a página 94. Assinale qual dos 2 grupos representados abaixo tem somente animais vertebrados, que só tem animais que possuem coluna vertebral. Número 5. Desenhe um animal vertebrado e um animal invertebrado. Faça uma pesquisa sobre eles. Você pode consultar livros ou trocar informações com os colegas e o professor. Depois, preencha as fichas. Então, no primeiro quadrinho, você vai desenhar um animal vertebrado, que possui coluna vertebral. E no segundo quadrinho, você vai desenhar um animal invertebrado, que não possui coluna vertebral. Aí você vai desenhar aí o vertebrado, vai colocar o nome dele e o que você sabe sobre ele. A mesma coisa, vai desenhar um animal invertebrado, vai escrever o nome dele e o que você sabe sobre ele. Virando a folha, nós vamos para a página 95. Número 6. Pinte os quadrinhos de acordo com o grupo a que cada animal pertence. Então, vai pintar de azul o quadradinho aí, onde o animal for vertebrado, que possui coluna vertebral. E vai pintar de vermelho o quadradinho com a foto do animal que é invertebrado, que não possui coluna vertebral. Então, nós temos aí a vaca, o mosquito, o cavalo, a esperança, que é esse bichinho que parece um grilo, é a esperança, beija-flor e a aranha. Então, você vai pintar cada quadradinho aí de acordo com a classificação, se é vertebrado azul e invertebrado vermelho. Número 7. Apalpe seu braço e sua mão e faça um desenho de como você acha que são os ossos. Mostre seu trabalho para os colegas e verifique como ficou o deles. Para você que está na sua casa, dê pausa no seu vídeo, faça as atividades e já nós voltamos com a correção das atividades de aula de hoje. E vocês que estão aqui, a tia vai dar tempo suficiente para que vocês realizem todas as tarefas. Até logo! Agora nós vamos às correções das atividades de aula de hoje. A tia está gravando sem proteção facial porque eu estou gravando sozinha, sem alunos, tá? Então vamos lá. Página 93, atividade número 1. Em sua opinião, qual é a função do esqueleto? Então, gente, vamos lá. Ele é importante para sustentar o corpo dos animais e auxilia na locomoção, tá? Número 2. Circule na cena abaixo somente os animais invertebrados. Então, aí ficaram assim, ó, a aranha, a abelha, a minhoca, a formiga e o caracol, todos circulados. Número 3. Observe a cena e pinte 2 animais que não têm esqueleto ósseo interno. Então, os que ficaram pintados foram a abelha e a formiga. Virou a sua folha, nós vamos para a página 94. Atividade número 4. Assinale qual dos 2 grupos representados abaixo tem somente animais vertebrados. São aqueles que possuem coluna vertebral. Então, o que ficou marcado foi o primeiro quadrinho, porque o segundo quadro tem o caracol, tem a joaninha, que não possui coluna vertebral, né? Então, o primeiro quadro está correto. Número 5. Desenhe um animal vertebrado e um invertebrado.
faça uma pesquisa sobre eles. Você pode consultar livros ou trocar informações com os colegas e o professor. Depois, preencha as fichas. Primeiro, você vai desenhar um animal vertebrado. Então, essa aqui é muito pessoal. Cada um fez de uma forma diferente, um animal diferente, escreveu o seu nome e disse o que sabia sobre ele. Eu vou dar um exemplo de cada, tá? Um animal vertebrado, o cachorro. O cachorro, o que você sabe sobre ele? Ele é mamífero. Então você desenhou o cachorro, escreveu o nome dele e disse que ele é um mamífero. Agora, um invertebrado, minhoca. Você desenhou a minhoca, escreveu o nome, minhoca. O que você sabe sobre ela? Ela tem um corpo alongado e liso, tá? Virando a sua folha, nós vamos para a página 95. Número 6. Pinte os quadrinhos de acordo com o grupo a que cada animal pertence. Você vai pintar de azul se ele é vertebrado. É aquele que tem coluna vertebral. Você vai pintar o quadradinho de vermelho se ele é invertebrado. Aquele que não possui coluna vertebral. Então vamos lá. A vaca você pintou de azul. A abelha de vermelho. O cavalo de azul. A esperança aí é vermelho. O beija-flor é azul. E a aranha, vermelho. Número 7, apague seu braço e sua mão e faça um desenho de como você acha que são seus ossos. Então essa aí também foi bem pessoal. Cada um desenhou da forma que sabe. Eu tenho certeza que você também desenhou aí bem bonito na sua casa. Bom, para você que está em casa, tá? Que me assistiu da sua casa, vou mandar a foto da correção do trabalho de casa para vocês, tá? Tchau, boa aula para vocês!